Galera, acabei de chegar aqui no barracão, galera. Só que tá bem iluminado, galera. Eu esperava que iria ser uma coisa, porém está sendo outra. Aqui é bem iluminado, eu não achava que seria tão iluminado assim. Mas nós estamos aqui, agora são exatamente meia-noite e 10, meia-noite e 12. Eu não consegui trazer um relógio, porque na verdade eu tenho um relógio, só que ele não está funcionando. Então não ia adiantar nada trazer ele para mostrar para vocês o horário. Mas o horário é esse, como vocês podem ver, tá escuro. São meia-noite e um pouquinho. Aqui é o barracão, onde era a antiga linha férrea, uma antiga estação de trem. E hoje está desativada. Olha só, rapaziada. Nossa, não dá um medo. Parece que a qualquer momento uma dessas portas aí vai bater. Alguma coisa vai bater. Apesar de estar bem iluminado, a presença aqui não é muito boa não, galera. Não tô gostando da presença que eu tô sentindo aqui a esse horário não. Então é isso, galera. Eu vim até de lanterna. A lanterna tá aqui na bolsa. Trouxe lanterna achando que aqui iria estar escuro e tal, mas ainda bem que aqui é claro, né? Pelo menos não junta os vagabundos, vândalos, esse tipo de gente, sabe? Não que eu tenha alguma coisa contra, mas pelo menos não tá tão abandonado, né, galera? Pessoal, vou passar ali pro outro lado. Como eu falei pra vocês, algumas pessoas me contaram que aqui nesse lugar, ali, naquele pontilhão ali, morreu muita gente. Opa. Andou alguma coisa aqui, galera. Enfim, voltando ao assunto, lá naquele pontilhão, dá pra vocês verem, ali tem um pontilhão. Aqui embaixo tem uma avenida, né? Lá embaixo ainda dá pra ver alguns postes lá embaixo. E o que é que acontece? Já morreu muita gente já pulou daquela avenida, muita gente já se suicidou ali, e por conta de algumas mortes dali, o pessoal diz que acaba ouvindo vozes aqui no horário de meia-noite, uma, duas, três da manhã, entendeu? O horário da madrugada, que a gente sempre costuma a ver certas coisas, né? A gente começa a imaginar certas coisas. Então é isso. Vou ficar aqui um pouco, vou andar aqui pelo lugar. Eu tô olhando pra essas portas, dá um medo, cara. A qualquer momento parece que alguma coisa vai bater, então dá medo. Enfim, eu vou dar mais uma vasculhada por aqui com vocês, mas pelo visto não tem muito o que olhar não, galera. Que eu poderia vir mesmo é o pontilhão, o lugar que algumas pessoas já pularam, tiraram suas vidas por conta de alguma coisa, algum motivo que eu não sei, não deve a mim nem ninguém a julgar o que foi que aconteceu com elas ou deixou de acontecer. É pessoal delas, elas se sentiram à vontade de não permanecer, porém eles não têm esse direito de tirar sua própria vida também. Mas o que aconteceu, a gente não pode voltar mais. Eu deixei minha bike ali. Deixei a bike ali. Eu nem tranquei ela, porque se acontecer alguma coisa, eu saio fora daqui, cato a bicicleta e tchau. Dá tempo sair fora o mais rápido possível. Agora eu vou dar um pulo lá no lugar onde o pessoal se suicidou. O pessoal pulava muito, muitas mortes teve. Então eu vou tá indo lá agora para poder mostrar para vocês esse lugar. Vamos lá. Então, galera, esse é o pontilhão onde muito
quanta gente tirou a sua própria vida daqui de cima, galera. Olha só a altura que é esse negócio aqui. Então, galera, é por conta, o barracão tá bem ali. Aquelas luzes ali, ó, o barracão tá lá. A antiga estação rodoviária. Minha bike tá até ali, fica até de olho nela. É, e aqui, galera, muitas pessoas pulavam daqui, se suicidaram. Muita gente morreu aqui. Na verdade, se matou. Porque morreu é um negócio que a gente fala assim, morreu é natural. Agora você se matar, você tá tirando sua própria vida. E aqui, galera, tem um lago. Tem um... eu não sei dizer o que é isso aqui. Vamos dizer... é o esgoto tá passando aqui, um lago, vamos dizer, mas é muito alto, galera, isso aqui muito alto mesmo. Então não sei por que motivo o pessoal fez isso, mas enfim, aconteceram várias mortes aqui nesse lugar e eu fico abismado porque as pessoas conseguem pular uma altura dessa sabendo que quando chegar lá embaixo a probabilidade é mínima de vida. Chegar lá embaixo, se cair, você ainda sobreviver. Então é bastante alto aqui. E aqui embaixo, exatamente embaixo desse viaduto onde eu estou agora, eu já passei aqui uma vez, galera, nesse viaduto aqui, ó, nessa avenida. Então, o que acontece? Eu já passei nessa avenida uma vez e aqui embaixo eu vi uma pessoa que estava com o cabelo meio... aquele cabelo black, né? Aquele cabelão invocado. Estava aqui embaixo, eu vim de bike, eu vim de lá, que eu vim na contramão, estava de bike. Eu subi aqui, subi a contramão e peguei aqui. Essa pessoa estava aqui embaixo. Quando eu subi lá, que eu olhei dali de cima, ela já não estava mais aqui. Eu não sabia, né? Fiquei, ué, mas o que aconteceu? Cadê a pessoa que estava aqui? Desapareceu. Então eu fico olhando. Depois que eu soube da história do barracão, da história desse viaduto, aí eu acabei ficando um pouco com medo, porque eu já vi uma pessoa aqui. Só que quando eu voltei eu não achei mais ela. Não tem como uma pessoa a pé andar tão rápido assim. Então possa ser que eu tenha visto alguma coisa, não sei, cara. Mas enfim, galera, eu não vi nada de anormal por enquanto. Vou encerrar o vídeo por aqui, porque não consegui encontrar nada de anormal. A história é essa, que muitas mortes aconteceram aqui nesse viaduto. O barracão, muitas pessoas relataram que escutam vozes, pessoas conversando, passos, pessoas caminhando, só que não tem ninguém, não tem nada. Então é um negócio esquisito, né? Então eu tive a curiosidade de trazer, de vir buscar essa lenda e mostrar pra vocês, galera. Mas infelizmente, ou felizmente, eu não vi nada de anormal. Aí só se eu fosse acampar, passar uma noite lá, né, pra poder ver se realmente iria acontecer alguma coisa. E é isso. Vou deixando esse vídeo por aqui, já vou descendo pra casa aqui, porque não vou ficar essa hora da noite aqui com o celular moscando. Pode ser que passe alguém aí, leve embora. Então vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou desse tipo de vídeo, deixe seu like, deixe nos comentários também. E eu vou estar trazendo novas lendas. Vou tentar trazer uma lenda por mês, que aí dá tempo da gente buscar, procurar novas lendas. Fechou? Então valeu, não se esquece de compartilhar, clica no gostei. E é isso aí, falou, fui!